chuva que lava, é como o fogo que arrasa. Tua palavra é assim, não passa por mim sem deixar um sinal. Hosana ao filho de Davi, bendito que vem em nome do Senhor. Com essa aclamação, queridos irmãos e irmãs, nós estamos celebrando o Domingo de Ramos. Esse acontecimento que também nos prepara esse tão bonito encontro da nossa fé dentro da Semana Santa. Jesus que vem humildemente montado num jumento e vai chegando a Jerusalém para celebrar o seu acontecimento, a sua história, a marca desta aliança definitiva e que nos coloca a todos nós, a mim e a você, nessa mesma condição. Um Deus que nos ama, um Deus que em Jesus Cristo, que se faz o servo humilde, nos ensina esse caminho da obediência ao Pai. Obediência que nos propõe todos os dias e a cada momento, essa entrega definitiva do nosso coração, da nossa vida, das nossas certezas. Por isso que Jesus chegou ali. É o domingo que nos prepara para a semana maior da nossa fé. E é neste momento também que nós celebramos a primeira proclamação da paixão de Jesus. Ele está diante de um governo, de uma história, de um povo que questiona a sua autoridade, a sua vida. Ele que se apresenta como o Filho de Deus. Ele que torna Deus muito presente na história de um povo que, de certa forma, distancia Deus. Prefere viver o legalismo de uma lei. Não que a lei não seja importante, mas às vezes cega demais a experiência de uma lei que não nos leva a nada ou que não nos ajuda a compreender o sentido da vida. E ali está Jesus, ajudando aquele povo a compreender que a vida é o ponto maior do projeto de Deus. E ele veio para que todos tenham vida. Entrar em Jerusalém e ser aclamado por aquele povo, para alguns era um sentido de esperança. O homem bom, o homem fazedor de milagres, o homem que torna a palavra Deus mais próxima da vida de cada um, está ali. Para outros a curiosidade e para alguns a espera de que aquela chegada era a chegada definitiva, para que daqui a pouco Jesus fosse pego, preso, flagelado e enfim, a sentença da sua morte fosse promulgada e esse grande acontecimento marcasse definitivamente o fim deste homem que incomodava. Incomodava um governo, incomodava um sistema, incomodava um povo. Para nós hoje resta, à luz dessa palavra, deste evangelho, senão isso, aclamar o Cristo da nossa fé. O Cristo que chega trazendo a esperança no mundo tão desfigurado e marcado por tantas desesperanças. O Cristo que, obediente à cruz, entendeu o seu projeto. Mesmo no momento derradeiro da sua paixão, e nós vamos viver isso nessa Semana Santa, quando ali, naquele monte, ele vai clamar ao Pai: Pai, afasta de mim esse cálice, mas não seja feita a minha vontade, senão a tua vontade. É o Cristo que nos ensina isso, que para a gente poder conquistar o céu, é preciso viver tempos de perseguição, tempos de aflição. Ele mesmo vai proclamar assim: bem-aventurados aqueles que são perseguidos por causa do reino de Deus. Mas nós sabemos aonde queremos chegar. Nós queremos conquistar o céu. Mas não existirá Páscoa se não passarmos antes pela experiência da paixão, pela experiência da flagelação, pela experiência de caminhar com Ele, com a cruz às costas, vivendo este tempo do Gólgota. Por isso essa semana se reveste disso. Uma oportunidade de nos encontrarmos com a nossa fé, a fim de vivermos a mais linda experiência de uma vida nova. A vida nova que precisa também acontecer em nós. Afinal, ele já é a ressurreição. E eu também quero participar disso. Por isso, reconquistar o meu coração, a minha vida, a minha fé, na experiência do crucificado. Convido você, querido irmão e irmã, a juntos vivenciarmos essa semana, que começa aqui. O Cristo que chega, manso, humilde, com o coração aberto a tudo aquilo que o Pai nos propõe. E a partir dessa experiência, nos leva também a viver com Ele o caminho de Jerusalém. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas é a aclamação de um povo que tem esperança, que tem o desejo do céu e que quer também nos levar hoje a vivermos essa mesma experiência com Ele. Uma santa semana para todos nós que hoje deixamos o nosso coração se abrir ao projeto de Deus.